Beleza, Galo? Bom? Frangou, velho. O goleiro tá preocupado com impedimento, esqueceu do chute. Thank you.
Thank you.
pra pular, não! Ali chegou. Jonathan, bate você! Vai! Oi! Ele falou que lá atrás do campo pegou a chave do vestiário e o cadeado. Aí com quem pega a outra chave lá? Tem que ver com o Riva aqui. Cadê o Riva? O Riva, dá um auxílio pra ele aqui, por favor. Foi. O menino falou que o rapaz pegou o cadeado e a chave e pediu pra gente pegar outro cadeado. Outra chave. Por quê? Não tem isso também. Pra poder fechar as pessoas. Também não tem. Tirou a chave de vocês? É, deixa eu perguntar aqui também. Não entendi. Vamos lá dentro, como é que foi?
Sobe, sobe! Sobe! Landa! Landa! Você tem lá semana que vem? Não, semana que vem eu vou cair dois finais de semana no Vila Rica. Porque todo primeiro final de semana vem no Vila Rica. Entendi. Você, a portuguesa quer jogar lá semana que vem, você não consegue horário? Não posso. Nem trocando ideia, ó. Então como eu faço pra você poder jogar mais tranquilo? A portuguesa o quer Batata vir. O Batata jogou hoje? Ele vai jogar semana que vem, ele ia jogar hoje. Mas aí por causa não teve, né? Por causa da Taça Favela, por causa do time lá. E aí semana que vem ele ia começar o DEF. Então como ele não vai jogar pelo DEF, ele vai jogar. Ele jogou pela Taça Favela. Não, eu não sei se ele jogou o time do Petros. Ele também. É o time do Petros que ia jogar com eles hoje.
Aí o Petros vai jogar com ele. O Petros jogou 8 horas da manhã. Ele também jogou? Eu acho que o Batata jogou à tarde. Ah, entendi. Eu acho. Então, aí semana que vem a Portuguesa vai jogar com vocês. Eles estavam querendo saber onde que era seu campo, entendeu? Então, o problema é que semana que vem, esse final de semana é nosso. Mas nem domingo você consegue lá? Então, porque é do Vila Rica, os dois é. É. Tretado. E aí como é que faz? Aí o Dori não vai. O Dori acho que joga fora. O Dori, mas é. Será que é final de semana dele? Não, ele vai jogar fora, ele vai jogar com o Paulistano. Então, não, esse final de semana, então, acho que ele joga em casa. No caso, seria o mando dele. Não, ele vai estar fora. Então, mas eu preciso saber no campo dele lá, porque agora entrou uma outra escola de futebol. Ah, entendi. Tem isso lá agora também? É, agora ele está nessa pegada. Porque antigamente ele tinha os sábados, todos os sábados era dele. Maria, né? Eu aí colocaram uma outra escola de futebol lá. É, eu vou ver com ele. Começou então. Mas lá tem o dia todo mesmo. Começou que... o zum que vai colocar sintético aí. Mas lá não vai ter, como é que se diz? Lá não joga. Lá o sábado todo dia é livre. Mesmo que tiver com um jogo da escola de manhã, dá pra jogar de tarde. Eu vou perguntar pra ele. Eu tô falando porque semana que vem eu tenho que fazer jogo por causa do Def, que não vai ter os caras. Tu quer jogar semana que vem? Tem problema pra você jogar? Não, se eu conseguir se eu conseguir o campo pra jogar, eu jogo sem problema. Ah, então tá bom, então. Eu preciso ver se eu consigo o campo, né? É, o certo é você pegar seu campo. Eles querem ir lá, então é melhor, né? Então, eu preciso que você veja isso o mais rápido possível. Até no máximo domingo, à noite, segunda de manhã. Você consegue? Tá na posição? Mandar... É, porque senão os caras portugueses resolvem não jogar e pronto. É. Vou até já mandar uma mensagem aqui. Você já avisa ele que eles vão jogar com o Paulistano provavelmente semana que vem. É, lá no campo deles. Vamos jogar, hein? Vamos jogar! Demorou pra jogar! Por cima! Vai demorar pra voltar, porque... Trabalha essa bola! Vai, Rona! Ganhou, tá aí, bagarão! Pode tirar! Ô, Rivelino, sai daí, não. Você que é pra aparecer, não. É as crianças, velho. Pô! Ale, vai no segundo! Quando jogar a bola aí, ó! Foco, o povo passa assim, você tira o gol do seu, é, do verdade. Seu aluno mesmo. O Rivelino tá querendo aparecer, que deixa ele. Olha, Galo, no gol! Matar o goleiro arrombado!